atenção a este cruzamento, cabeceamento e o golo! Marca o Fluminense! É um bom trabalho à direita de Igor Julião, mas o cabeceamento é fantástico, irrepreensível de Marcos Paulo. Igor Julião bateu pro gol! Golaço do Fluminense! Igor Julião encaixa um pombo sem asa! Igor Julião cruzou, segunda trave, olha o gol! Igor Julião. Bola enfiada, olha o Felipe! Saiu o goleiro, limpou o Felipe, bateu o gol! Jogou na frente pro Keno, apareceu, se joga na bola o Igor Julião e manda pela linha de fundo. Bola no fundo pro Igor Julião, cruzamento pra trás, olha o canto! Julião, diving header, one word.